Salve galera, beleza? Hoje de manhã estava tocando, criei um lick no estilo do Zakk Wylde, utilizando a penta de Mi menor mais cromáticos. Resolvi compartilhar aqui com vocês. Lembre-se que a tablatura vai estar disponível lá no nosso grupo do Telegram, o link está aí na descrição do vídeo. Antes de mais nada, como eu sempre falo, por favor, deixe seu like, seu comentário e se inscreva no canal, caso você não seja inscrito. Vamos lá, pessoal, basicamente utilizaremos um mesmo movimento muito clássico aí do Zakk Wylde, tá? Inclusive recomendo para quem ainda não assistiu, quem é novo no canal, conferir a videoaula Aprenda a Palhetada Brutal do Zakk Wylde, que nesta aula eu mostro alguns movimentos de palheta, de ajuste da forma como ele toca. Isso ajuda a você soar parecido com o Zakk, tá? Esse tipo de ataque de palhetada que ele faz. Então, para quem busca essa sonoridade e estilo do Zakk Wylde, aquilo também é interessante estar aplicando, legal? Então dá uma conferida aí caso você ainda não conheça. Acesse a playlist Lessons e procure lá dentro da playlist. Os links estão aí na descrição do vídeo, beleza? Vamos lá. Vamos utilizar este movimento clássico aqui dele, basicamente em todo o lick. Até aqui, ó, temos apenas primeira e segunda corda. Vamos começar com o dedo 3. Eu toco 15, 12, 15, 12, 4 vezes. Os 4 primeiros tempos. 1, 2, 3, 4. A partir do segundo compasso, começo acrescentando outras notinhas, outros cromáticos aqui. Vou tocar o 14, que é o Fá sustenido, tá? Para Mi menor, estou tocando uma segunda. Depois, novamente o 15. Depois, o Sol sustenido, terça maior. Quarta justa, que é a nota Lá, e eu vou voltar. Então eu faço uma passagem cromática. Começo com o 14, decore pensando nas notas da primeira corda. 14, 15, 16, 17, 16, 15, 14, 15. Tá? De novo. 14, 15, 16, 17, 16, 15, 14, 15. Beleza? Só essa parte então usando a primeira e segunda corda. Toquei 4 vezes. Começo no 14. Legal? Decorou essa parte. Vamos para cá, segunda parte, onde faremos aquele padrãozinho muito usado pelo Zakk Wylde também. Vou manter o meu dedo 3 para facilitar o embalo de todo o lick rápido e fazer isso daqui, ó. Subo três cordas. Estou seguindo a penta de Mi menor, primeiro shape, tá? Começo agora da segunda, subo 3. Começo agora da terceira, subo 3. E agora da quarta, passo aqui o 10 para a quinta corda, ó. E aí vou finalizar no 9, tônica Mi, ok? Vamos lá, lento de novo, 15, 12, 4 vezes, 1, 2, 3, 4. Começo do 14, olha lá, se atente à primeira nota, tá? De cada tempo, sempre na primeira corda, 14, 15, 16, 17, 16, 15, 14, 15. Vou agora para o segundo padrão. Subo 3, desço uma, subo duas. Desço uma, subo duas. Desço uma. Acabo aqui na 10, na quinta corda, tá? É a mesma nota que a 15 aqui, ó, na sexta. Eu faço aqui que fica mais fácil a execução, beleza? E agora finalizo com o dedo 2 na casa 9, na terceira, tônica Mi. Curtiu o lick? Deixa aí seu comentário, deixe seu like, se inscreva no canal, beleza? Baixe lá a tablatura e bons estudos. Até a próxima!